E fala galera do YouTube, Lipão na área, e sejam bem-vindos a mais um vídeo. E hoje, galera, estou aqui com Rust, a primeira vez no canal. E olha só quem que eu trouxe pra iniciar o Rust aqui comigo. Eu trouxe um maluco que é bastante assustador. Fala aí, Ambu. Oi, oi galera, eu sou o Ambu e tô aqui no Rust, né? Vamos ver como é que vai, o que vai acontecer, porque jogos desse tipo a gente nunca sabe o que vai acontecer. Sim. E essa é a graça. Essa é a graça mesmo. Galera, vamos lá então, o Ambu tá aqui comigo. O Ambu nas antigas jogava um pouquinho de Rust e eu nunca joguei nada, galera. É, até que eu entendo ainda um pouco. Eu joguei o Rust quando lançou e era todo aquele hype, todo mundo comentando. Sim. Eu lembro que na época muita gente falava até, nossa, é o novo DayZ, é o novo não sei o que, só que parece que tá com uma pegada muito diferente hoje em dia. Sim, bastante diferente. E, galera, o Ambu tá numa região totalmente diferente aqui da minha, ele tá bem longe, então... Tô em Alagoinha, não sei nem onde eu tô. Estou na Alagoinha, homem, é verdade. Onde tô? Será que tô em Alagoinha? É verdade, olha, parece um saci pulando aqui, mano, tem minha sombra. Sim. Você é louco, tiozão. O bom é que você tá pelado, né? Você já Sim. se viu no tab, né? Olha só, galera, ó. Niga. Dá pra ver o tamanho desse pau, velho. Olha que coisa assustadora. Niga. Então, galera, o Ambu tá longe. Então, como é o primeiro vídeo, a gente vai trocar uma ideia aqui. Aí eu vou pedir pra vocês comentarem aqui embaixo o que, que vocês acham de uma série aí com o Ambu, chamar outras pessoas, de Rust, que vai ser muito supimpa. E o bom do Rust é que ele é um jogo que te surpreende muito. Tem episódio Sim. que você não faz nada, mas tem outros episódios que então a galera começa a criar guerra contra você. Lembro Sim. quando eu jogava, eu tinha um lugarzinho legal pra morar, e aí os caras começaram a fazer guerra, eram três amigos meus jogando comigo, e os caras todo dia atacavam a gente. Sim. Realmente. Aí, aí o pessoal já te marca, tá ligado? Qualquer coisinha que você faz, eles já vão lá pra tentar te invadir. É, era igual o Tibia. Sim. Quando você arrumava inimigo no Tibia, o cara... ficava o dia inteiro atrás de você. Sim, ninguém segura mais não, fi. Ninguém segura não, os caras levam pro pessoal aqui nesse jogo. A comunidade, eu não sei como tá a comunidade hoje, mas na minha época a comunidade era extremamente PVP. Sim. Totalmente PVP. Totalmente. Qualquer coisinha os caras já metem a bala, já é atrás de você. Eu nunca cheguei a pegar uma arma. E tem bastante brasileiro que joga Rust ainda? Tem. Hoje em dia tem muito servidor brasileiro. Sim. O que é muito bom, na época que eu jogava não tinha servidor brasileiro. Então a gente jogava no americano com ping de 180. Nossa. Aí você flicava o tempo todo, você tava andando e flicando. E flicando, aquele lag absurdo. Nossa senhora, Nossa. Jogar com lag é muito ruim. Muito ruim, velho. E, gente, tô aqui no aeroporto já. O Ambu falou que isso é muito bom. É, no aeroporto, pelo que eu lembro, tem muita coisa. Dá pra você encontrar muita coisa. Eu não sei como é que tá hoje em dia. Então, eu dei uma olhadinha aqui pelos hangares aqui. Os hangares do jogo e não... tinha muita coisa não aqui, não. Não conseguiu nada? Uhum. Onde eu tô, tem três pedras no meio da água. Na Bem Lagoinha. Aleatório mesmo o lugar. Eu tô em Lagoinha, certeza. Na Lagoinha. Tô em Lagoinha. Bom, tem tipo uma lupa, uma mesa aqui no hangar, aí aparece open. É só você apertar. É, eu abri, só que não tem nenhum item aqui. Tem nada? Tipo, é... sei lá, tipo... acho que só uma, tipo, lista de comandos, assim. Alguém deve ter construído aí, deixado. É... uma coisa assim. Tem muita coisa assim, que a galera vai construindo, esquece e deixa. É uma, pista de barro aqui, na verdade. Eu não sei onde é, não faço a mínima ideia. Nossa, tem um galão que pega fogo aqui, mano. Até agora o meu personagem não reclamou de fome. Tô bem feliz com isso. É, o meu tá ali, marca 81. Ó, tem um player perto de mim aqui. Acabei de ver. Nossa. Já vou escondendo aqui, suave. Suave na nave, de na lagoa. Não quero fazer amizade com esse cara, não. É, rapaz. Eu não sei se o chat fica aberto, porque teve uma app que dá pra você falar no chat. Ah, ó, aperta T ali pra você ver. T? T. Ah. Ó, a galera ali, ó. Só o CleBR então, mesmo. Ainda tem uns BRzão ali. Tem, mano, você é louco. Você é louco, mano. Eu morro, esse tipo de jogo é igual DayZ. É porque eu jogava muito DayZ. Quando lançou, quando ainda era mod do Arma 2, eu ficava 24 horas. Na época o Monark fazia vídeo ainda de jogo. Sim. Ele lançou, ele e o Alan, acho que foi quando ele fez o primeiro vídeo com o Alan. E o Alan manjava muito de DayZ, muito. E eu passava o dia inteiro jogando, até o dia que eu morri com um sniper, com um bando de coisa, quase chorei. Nossa, aí é foda, né, mano? Quando a gente consegue uma base top... e a galera vai lá e destrói. Não, dá desespero, na moral. Dá o desespero, tipo, um bagulho desse quando acontece eu paro de jogar, literalmente. Ah, eu parei com o DayZ por causa disso, porque você passava 9, 10 horas pra pegar as coisas,
e vi um cara totalmente aleatório e te matava. Sim. Pô, é player ou animal aqui? Deixa eu ver. Nossa, é um cavalo, velho. Será que dá pra domar? Um cavalo, velho. Deixa eu chegar perto dele. É um urso aqui, um urso. Como que faz pra acender a tocha? Botão direito do mouse. Botão direito? Botão direito. Beleza, eu já tô achando uma, tipo, uma vila aqui, sei lá o quê. Pô, o cavalo foi mais rápido do que eu. Eu tô conseguindo pegar muita madeira. Sim, eu peguei 70 pedras e 150 madeiras aqui. Nossa, cara, que vontade de chorar, meu machado quebrou. Pô, achei uma base aqui, vou entrar pra ver o que tem. É bom, tenta ver o que você acha. Muitas vezes a pessoa nem deixa alguma coisa, mas é bom dar uma olhada. Velho, tipo, tem uma parede, uma porta invisível. Ah, não, consegui entrar aqui. Caramba, quebrou meu negócio aqui, mas como assim? Ih, tem código aqui. Tem código? Ah, então é mais avançadinho o negócio. É, nossa, uma basinha aqui. É mais avançadinho, então nem é bom ir atrás. Nossa, tava ouvindo passos. Eu acho que é o cavalo. Tomara que seja, né? Eu até agora, eu tô ainda aqui meio perdido, mas tô conseguindo encontrar muito equipamento. Mata o cavalo, Lipão! Isso, fugiu. E tem uma plaquinha escrito gays aqui e tem um pinto. Você ajudou a der essa letrinha. É, mano. Essa letrinha aqui mesmo, meu filho. E tipo, tem um monte de negócios coloridos, assim, tipo rosa, escrito gays e um pinto. Ah, a galera, como sempre, muito amorosa nesse jogo. Tenho certeza que aqui é BR total, filhão. Esse, o servidor BR sem roeragem não existe, parceiro. Você é louco, Ambu, você é louco. Tem que cantar uma causa de... Uma causa assustadora pra eles aqui, mano. Nossa! Era... Bala, você tiro. Ei, toma cuidado. Uma coisa muito legal do Rush é que, por exemplo, muitas vezes tem cara com arma, pistola, indo pra cima de você. E se você souber manejar bem o arco, você consegue matar o cara. Com o arco, pegar... né? Sim. O arco desse jogo, se você souber jogar com ele, é bom. Não é muito desequilibrado. Claro que o cara com a metralhadora tem 90% de chance a mais de te matar. Sim. Mas se tu tiver uma boa habilidade, tu consegue matar o cara e pegar o negócio. Nossa, tem um player ali em cima. Não, a minha vai me matar. Morri, velho. Morreu? Putz, morri, velho. Te falei, galera, que matou. Apelação, mano. Descendo pela direita. Tá. Então calma que eu acho que a gente tá perto. A minha direita aqui. Tô te vendo. Tá com a tocha? Tô com a tocha, pulando. Aqui, ó, tô ligando a tocha agora. Ah, tô te vendo, Ambu. Aqui. Uou, boa. Aê, boa. Estou vendo o Ambuzinho, deixa logo o likezinho. Aí, ó, chega rima. É, ó, ó. Saci, tá parecendo o bicho piruleta. Esse é o bicho piruleta. Vira a bundinha, Ambu, vai. Nossa, que bundona, hein, mano. Que pelo amor de Deus, que coisa linda. Posso dar uma tocada? Pode. É como diz o meu amigo, tem um amigo meu que fala assim, ó. Dar o cu pode, só beijar que não pode. É verdade, Ambu, é verdade mesmo. Bom, agora vamos economizar essa tocha. Vamos economizar essa tocha aqui, filhão. Ah, é, tem a barrinha ali, né, do lado. Sim. Nossa, o jogo tá muito escuro, velho. O jogo fica muito escuro à noite, cara. Muito. Chega a ser absurdo. Tipo, o lado ruim que a gente não consegue ver nada, mas o bom é que ninguém vê a gente, é igual o DayZ, tá no escuro, acabou. Sim. E, pô, eu pensei que a gente ia ficar horas até se encontrar no jogo. Não, até que a gente encontrou rápido. Sim, rapidão. Foi bem rápido, achei que a gente ia demorar, sei lá, tempão, uma hora pra encontrar. Sim. Ó, se eu entrar na água... Você fica com frio. É, exatamente. Eu tô vendo se eu acho alguma madeira, alguma coisa por aqui. Aqui não tem uma madeira, não? Se as madeiras assim no chão, não dá pra pegar. Ah, é. Você tem alguma coisa no teu inventário aí, né? Deixa eu ver. Eu... Eu não tenho nada aqui. Eu tenho muita pedra, muita coisinha. Tenho madeira, o que você tem aí? Tenho nada, que eu acabei de nascer. Ah, é, você acabou de nascer. É. Deixa eu dar uma olhada aqui. Pô, pra gente deslogar, no caso, tem que achar um lugar seguro, né? É, tem que ter um lugar... É bom estar no lugar seguro, porque às vezes você pode nascer na frente, sei lá, três caras. Mas você já roda. Não é igual no Ark que aparece o nosso corpo. Quando a gente desloga, a gente desaparece do mapa, né? É, acho que a gente, pelo menos antigamente era assim. Antigamente era assim. Agora, hoje em dia, vai saber. Entendi. Eu não tô conseguindo achar nada por aqui, nada de bom. Aqui na madeira aqui não? Deixa eu ver. Não é madeira não, só tem uns galhos. Eu não tô conseguindo achar nada na vegetação. Nadinha. Sim. Opa, aqui tem... Ah, aqui tem uma fogueira, eu acho, ó. É, né? Não, tinha pedra. Ah, pedra. Ah, stone. Era pedra.
Tipo. Era só pedra. Vai tentando achar qualquer coisa que você conseguir achar, já é bom pra gente. É, eu queria achar uma vegetação aqui. Eu também tô muito a fim de achar vegetação. Pra fechar pelo menos a perna, pra não ficar. É, tá apertando o E aqui, não sei se é E que aperta quando chega perto de. É. É E, né? Olha o botão E. Só que eu não acho nada. Eu também não tô encontrando nada, só Deixa eu ver onde que pedra. tá você. Onde que tá você? Eu tô. Tô te vendo, tô te vendo. Deixa eu ver. Aqui, ó. Ah, Valeu. boa. Nice. Aqui tem uma escadinha. Tem uma escadinha que o cara construiu pra casa dele, coitado. Dá pra colocar fogo nesse bagulho aqui? Dá. Dá pra você destruir. Ah, minha tocha É. já quebrou, velho. Ah, a tocha quebra. Fui uma mula. Boa, joguei minha pedra aqui, agora eu não consigo achar ela. Agora não consegue achar. Tá por aqui, mano. Botão direito, né, que você apertou. É, vou ter que apertar o botão direito, mano. Eu fiz isso também. FPS for doing. Eita, tem a tocha aí ainda? Não, minha tocha acabou. Eita porra, sujou, mano. Sujou, nós estamos começando bem. Sujou. Nós começamos Sem bem já. pedra, sem tocha. Então, beleza, uma belezinha. O bom é que o pessoal que tá jogando tá mais perdido que a gente. É, não sei onde que eu tô. Acho que uma cidade. Onde será isso aqui? Nossa, Parece velho. tipo uma prisão. É, isso que eu ia falar, parece uma igreja também, sei lá o quê. Sim, me lembrou a prisão do The Walking Dead, não sei por quê. Sinto de pedra, um bagulho louco. Deixa eu ver o que que é isso. É, isso aqui não é base. Tem espinhos ali. É base, eu É acho. base, é base? É Eita, é base. base. Ó, que base Eita! pirocuda. Que Eita base pirocuda, porra. hein, fi? Olha, tem até negócio pra você abrir com senha. Sim, isso que tinha lá antes. Os caras tão modernos mesmo. Olha que base linda, cara. Nossa, velho. Tipo, a gente achou que era uma cidade e a base deles, mano. Sim. O que é isso aqui? Alguma coisa escrita. Paz. Aqui tava escrito gay. Não. Paz. Paz. Aí chega um maluco que te mata. Sob nova direção. Olha, eles têm um urso. Mano, sabe o que eu li aqui? Jeová, não sei por quê. Sério? Sério, mano. Escrito casa sob nova direção. Ontem eles têm até um Um urso jabuti, um dentro. urso, O um velho. jabuti. Caramba, confundiu legal. O jabuti, cê é louco, cê é louco, É meu louco, Deus do céu. parceiro. Correndo com o pintão aqui, fi. Bate o ponto ali pra você acertar a senha. Bater Não quis correndo com o aqui pintão, não, mano. Eu tô sem camisa aí, né? tá. Tá Pô, pelado. sou um valentão mesmo, hein, doido. Tá pelado, eu sou o único que tô com a camisetinha. Eu sou lipão valente. Tipo quando você acaba de transar, bota a camiseta pra pegar alguma coisa na cozinha, tá ligado? Pau de fora deixa, mas a camiseta vai. É, rapaz. Aí, ó, mais Ó, pedra. peço, pa, peços, passos. Eita, pô, tô ouvindo também. Tô vindo também? Tô ouvindo também. Corre, Berg. Eita, o que é aquilo ali? Que aquilo? Olha aqui. É um moinho? Sei lá o que que é isso. What the... Caramba, os caras construíram muita coisa, parceiro. Nossa, tiozão. Viu? Cuidado, que isso aí eu vi uma vez, não vi. Nossa, bala! Ai! Corre, mano. Por que que Viu? tão atirando na gente? Que Nossa, isso? uma bala passou voando. Viu? Corre pra cá, me siga, me siga, me siga. Consegui, peraí. Deixa eu só sair do ponto de vista. Caramba, Nossa, que velho. sacanagem os Mano, a caras, bala velho. passou voada do meu lado. Expulsando a gente na base da pistolada, Nossa. sacanagem. Você tá me seguindo, né? Tô te seguindo, tô aqui. Você é louco, Ambu. Meu Deus, Tu é maluco, tão louco. violento. Isso que a gente só tá pelado. Nossa! Nossa, morreu? Não! Você viu? Não vi, não, Nossa, velho. passou do meu lado, Você é cuzão. louco, cuzão. Mano, vaza, Ambu. Vaza que o bagulho tá Que hardcore, isso? hein? Eu cheguei e entrei numa casinha aqui, ó. Mano, imagine se não tivesse escrito paz ali. Olha, tem uma coisa aqui. Umas antenas? Aquilo Uma não é piroca base, aqui, não, ó. né? Olha que louca a base desses caras. Você é louco, mano. Cadê você? Caramba, salve quebrada. Cadê Eu você? entrei nisso aqui, ó, nessa pedra gigantesca. Numa pedra. Ah, nessa pedra você entrou? Entrei aqui, ó. Onde é que você tá? Deixa eu te ver. Eu tô aqui, ó. Nossa, tem um viado ali, velho. Vou tentar É, tem matar. viadinho correndo. Vou tentar montar no viado. Mano. Nossa, não tenho nada pra atacar ele. A bala passou do meu lado. Olha que louca a casa desse Slack aqui. Deixa eu ver. Pô, já pensou o maluco nos seguir e nos matar aqui? Não, mas é muito azar, não é possível. Nossa, olha essa base na pedra mesmo. Salve, quebrada! Salve. Aí. Não dá nem pra gente passar aqui, não, só a gente morre. É. A gente morre mesmo. E a Pô, gente aqui bacana. pelado ainda. Pô, bacana. A gente tem que achar um lugar pra deslogar, hein, Ambu? Tem.
Deixa o lugar pra eles logar, show, pra gente continuar essa nossa aventura um dia desses aí, monstruoso. Olha, ó, um foi quicado aí, ó. Ping muito alto. É. Olha só, lá no fundo tem umas antenas. Eu tô vendo um bando de coisa também. Olha, tem uma coisa azul bem ali, tá vendo? Isso que eu ia ver mesmo. Negócio azul na pedra aqui. Vê só, a gente clica e morre. Pode ir lá e denuncia. Pode ir lá e denunciar. Olha seu nome. Capitão do seu carro. Pode ir lá e denunciar. Pô, aqui embaixo você conseguiu chegar ou não? Deixa eu ver onde você tá. Aqui naquela plaquinha, aqui, ó. Aqui ficaria bacana. Como que se agacha, né? No C? No control. Ah, no control. Ó, aqui ficaria bacana a gente fazer uma casinha e tal. Ficaria bem legal. Aqui ficaria legal. Fazer uma casinha bem tocada aqui, ó. Sim, tocadinha. Bem pouco mesmo. O tenso que fica perto de outras bases, né? É, base poderosa, né? Porque a base daqueles caras ali, valha-me Deus. Mano. Porra, as antenas ali! Sim, isso que eu tinha falado, as antenonas estão antenonas, insanas. Né? Nós estamos perto de cidade. De alguma coisa assim, cidade, sei lá. Cidade e tal. Se eu olhar ali para a direita, tem umas antenas. Aham, uhum. Vamos lá. Que bundão, hein, Ambu? Ah, cara, obrigado. Me treino muito glúteo, sabe? Faço muito zumba. Muito zumba. Muito zumba, zumba do meu. Comprei o DVD de zumba, muito sabe zumba. Como é que é o Jorge Paulo, é louco, né? Mano. É, rapaz. Eu tô treinando Polishop todo dia aqui em casa. O Polishop é uma maravilha, cara. Maravilha, uma beleza. Por mais que você saiba que você não precisa daquele negócio, dá vontade de comprar, cara. Sim. Aquele bagulho lá de fazer fruta também, lá. Fazer fruta. Nossa. Suco. Juicer. E não é que a minha mãe comprou isso daí, a gente usou uma vez só? Ou eu queria muito, velho, um Juicer 3000, porque você bota a fruta vira um cocôzinho, tá Sim, ligado? Sim, mas e você precisa comprar um quilo de fruta pra... Um quilo não, uma casa de fruta pra fazer uma jarra de suco. Uma jarrinha de suco. É. Ou mas... Quebra um galho do caramba. Olha Sim. que legal onde nós estamos. Ó. Nossa, tem um maluco ali, véi. Eita, não é legal. Nossa, vaza. Cadê você, Ambu? Tô aqui atrás. Vou voltar, ele tá com... Eita, tem uma lança ali, parceiro. Tem uma lança ali, socorro. Viu, vamos deslogar, Ambu? Vamos. Será que... Desconectei. Tô vivo. Yes. Desconectei. Desconectar. Será que deu certo, Ambu? Acho que deu certo. Será que deu certo, mano? Acho que deu certo. Tipo, ele... tamanho de lança. Eu senti o dano dele e eu desconectei. Não sei se que me matou, sei lá. Não, acho que não. Porra, velho. Galera, que tensão total. Que então, que isso final daqui, tenso. Isso aqui é um trechinho do que vocês podem ver aí numa possível cena de Rust. Aí com a Ambu, quem sabe com mais gente. Vai ser muito louco. Não é mesmo, Ambu? Não, vai ser insano pra caralho. Eu tô apostando muito na série. Insano demais. Então, galera, eu vou ficar por aqui. O canal do Ambu tá aqui embaixo. O primeiro link na descrição. Colhem lá. E valeu, Ambu. Valeu, tamo junto. É nóis, galera. Não se esqueçam de estralar o joinha, ó. Vamos estralar aqui os joinhas hoje. Que é nóis também. Favorito vídeo. Estrela no canal. Ok? Um abraço do Lipão. Até o próximo vídeo e fui! Fui!